Oi, gurias, tudo bem? Como é que vocês estão? Hoje vamos continuar a saga do novo closet. Então, vocês viram nos vídeos anteriores, né, que a gente fez a mudança do closet que era aqui no quarto, lá para a varanda da nossa suíte. E agora temos o quê? Muita coisa para organizar. E a Cid, maravilhosa, tá aqui. Ela é personal organizer, veio me dar uma força, né, Cid? Isso, exatamente. Porque não ia dar conta de fazer tudo sozinha com esse tamanho de barriga aqui, não. Então, olha só, tem muita bagunça pra gente fazer. Você vai ter trabalho, viu, mulher? Bom, Vai mas ter a gente dá trabalho. Então, eu vou gravando pra vocês, gente, todo o passo a passo da organização aqui. É, vou deixar o Insta da Cid marcado aqui embaixo também. Já dá uma olhadinha lá no Insta dela que vocês vão amar. Pessoal da Grande Vitória, quem quiser entrar em contato com ela que vocês vão ver que a organização vai ficar incrível. Então, gente, a primeira ideia é liberar aqui o espaço do quartinho e levar todas essas coisas aqui, arrumar os calçados lá na sapateira, que já tá tudo montado pra lá, né? A Cid tá puxando tudo aqui. Então, a gente vai começar pelos calçados pra gente liberar espaço aqui. Depois a gente organiza lá no closet. Aqui, gente, estamos organizando, continuando aqui a nossa batalha de organizar todos esses sapatos. E eu já tô aproveitando para fazer uma triagem, tirar calçados que eu vou doar, que eu não tô usando mais, né? Botinhas aqui eu não uso tanto no Espírito Santo. Então tem tênizinhos também que eu vou passar pra frente. Então é muito importante, né? A gente sempre dá essa geral, assim, nas coisas, a cada 6 meses, pelo menos, separar o que a gente não tá usando para passar pra frente. Né, doar para algum parente, para alguém. Eu sempre dou para a igreja aqui. Então, como eu vou muito na igreja, eu sei que tem sempre pessoas carentes que precisam e eu gosto de dar as minhas coisas para quem vai usar. Então, espero que sirva de incentivo para vocês aí também olharem as coisinhas que vocês têm, que vocês não estão usando e passar para quem precisa. I've never really been the one who's worried. Always been the one who's keeping it cool. The kind of guy who chill while others hurry. I didn't know that I've been the fool. I've been telling lies about something real. But I know love is based on... Ó, como é que tá ficando, gente? Cid tá organizando tudo aqui pra mim. Começamos com as sandalinhas, né? Ainda falta embaixo, que a gente tá indo de cima pra baixo. Agora embaixo vai sapatilhas e vai também chinelinhos e rasteiras. Mas aqui já tem sandálias, aqui saltos, tênis e botinhas ali em cima. Devagar as coisas vão andando e ficando tudo no lugar. Agora é a vez dos perfumes. Eu tô tentando separar alguns pra doar também. Mas, ai, gente, eu sou tão apaixonada por perfume. Tem cada cheiro delícia aqui que tá difícil, viu? Tá difícil. Tentarei fazer um rodízio. Cid, eu sou um caso muito perdido, Cid? Não, não. Normal. Meu Deus do céu, a gente tá aqui separando perfume, body splash. Vamos ver qual vai ser o resultado disso. Cid já terminou de organizar os meus perfumes. Ficou ótimo aqui em cima da cômoda. Eu tirei alguns para doação também. Eu tirei uns 10 perfumes para doação. E aí a gente colocou aqui nessa bandeja os que eu mais gosto e os que são mais bonitos, assim, de embalagens. Aqui acessórios que eu uso mais no dia a dia. E aqui ficaram as outras bandejas de perfumes também. Eu achei que ficou ótimo. Muito bonitinho. E agora é hora de arrumar as bolsas ali em cima, no maleiro. Todas as minhas bolsas ficam ali, então a gente vai organizando. Olha só. Organização continuando de vento em popa. A gente não, a Cid, que eu tenho que reconhecer que eu fiquei sentada com dor nas costas. Mas a Cid já começou a organizar meus produtos aqui, gente, olha só. Parte de limpeza de pele. Aqui a parte de sérums também ela organizou tudo. Ai, gente, meu Deus. Eu quero essa mulher na minha vida. Olha isso. Uma vez por semana a Cid vai ter que voltar aqui em casa, porque não dou conta não, gente. Olha isso, que bonitinho, gente. Tudo organizadinho, bonitinho, tamanico. É dom, né, gente? É dom que eu não dou conta de arrumar as minhas coisas, quem dirá dos outros. Gente, primeiro dia concluído. Eu tô cada vez mais impressionada com o tamanho dessa barriga. Aqui, ó.
colocamos algumas coisas aqui na cômoda, trouxemos tudo que tinha lá no quartinho da Cecília, trouxemos pra cá, produtos pra arrumar. Aqui a parte do maleiro também a gente já tá organizando. Aqui as bolsas, sapatos também a gente já tá organizando tudo. Nosso quarto ainda tá desse jeito, né, que a gente trouxe todas as coisas que o pessoal já tá mexendo lá no quartinho. Então a gente trouxe várias coisas pra cá, amanhã a gente vai continuar. Então, primeiro dia, check! Bom dia, gurias! Mais um dia por aqui, a Cid já está aqui me socorrendo, né, Cid? Veio me socorrer aqui, agora a gente vai começar a organizar a parte de roupas. Então, já está mais ou menos separado a parte dos cabides, né? Mas ela organiza por cor, por categoria, por tudo isso que a gente acha o máximo e nunca tem paciência para fazer, né? E elas são maravilhosas para isso. Então, ela vai me ajudar a separar as roupas por cor, por categoria, aqui embaixo também. E eu vou gravando para vocês o progresso durante o dia. Gente, olha que graça que tá ficando, tudo tomando forma aqui em casa. A Cid já organizou pra mim aqui as minhas camisetas, as roupinhas de sair, aqui casacos. E ela tá organizando agora as minhas camisas, que antes, como eu não tinha sapateira aqui, as camisas começavam de lá pra cá. E agora a gente inverteu e começa daqui pra lá. E é visão, às vezes, que a gente nem tem, né? Então, é por isso que é importante ter alguém que entenda do que tá fazendo pra dar umas dicas dessas pra gente. Olha só, então aqui começa as camisas. Aí aqui, jaqueta jeans, blazer e finaliza com roupa de academia, que, obviamente, é o que eu menos uso, né? Kinda need a word. Well, I'm into you. And all I know, it's been a long time. I was on the sideline waiting for you. We could go to California or anywhere you wanna. As long as I'm with you, I'm alright. And we don't need the drama. We'll find our own nirvana. So run away with me tonight. E agora a Cid tá dobrando aqui, ó, com mesa, com gabarito, toda equipada. E a dica que ela dá é que as peças de inverno, né, principalmente as peças de lã, de linho, que a gente não pendure em cabide pra não deformar a peça, né, Cid? Senão fica o cabide assim no ombro, né? É, acaba aqui ficando deformado, então pra evitar, como ela é pesada, a gente evita dobrando, né? Uhum. Aí ela tem o gabarito, dobra todas do mesmo tamanho, certinho, olha só. E aí fica tudo organizadinho, bonitinho e não danifica a peça, o que é o mais importante. I wanted to escape for a while. Not that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had a turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. They skip the small talk, cause you know me better than I know myself. E ó, a parceira número 1 da Cid. Mas não dá sossego, gente. Desde ontem. E chora, e enrola, e vem aqui, senta do lado, aí eu peço pra sair. Senta, Pérola. Isso. Aí ela fica embaixo da mesa, e isso, aí você não atrapalha, aí você pode ficar. Mas é um grude, né, meu amor? É um grude que gosta de uma companhia. É, tá ficando bonito, a tia Cid arrumou direitinho o sapato da mamãe, você tá inspecionando? Fala aí, eu gostei de como ficou. Eu gostei muito. Finalizamos mais um dia de organização por aqui, a Cid já foi.
A gente deixou 90% pronto. Na verdade, ela, né, gente? Ela, né? Eu falo a gente porque eu me incluo nessa, mas quem organizou tudo foi ela. Maravilhosa, como eu falei, foi uma mão na roda. Eu com certeza não teria condição de organizar todo o closet do jeito que ela fez, principalmente estando de 7 meses de gestação, gente. Nem se eu não tivesse grávida, eu já não conseguiria. Quem dirá grávida? Vou mostrar pra vocês como é que ficou, porque, gente, eu amei, de verdade. Algumas coisinhas a gente ainda não terminou, que são as partes de produtos. Eu tenho muito produto, então todas essas gavetas aqui têm produtos. Essa gaveta aqui também, esse gavetão, é tudo de produtos. E essa parte foi a única parte que a gente ainda não arrumou. Mas a Cid vai voltar quando a gente for organizar o quartinho da Cecília. É a Cid que vai organizar o quartinho dela. E a gente combinou que a gente pega um dia a mais de organização pra fazer a parte de produtos e a parte das gavetas, que não deu tempo, porque realmente é muita coisa. Então, gente, a penteadeira ficou assim, eu achei que ficou ótima, bem limpa em cima, sabe? Inclusive, eu quero começar a fazer meu devocional toda manhã na minha penteadeira. Aí é legal que abre a cortina, fica, né, o solzinho entrando, muito gostoso. E aqui tem duas sacolas também que eu pedi pra Cid, que não precisava mexer, porque é biquíni, coisa assim. E aí, como a gente vai viajar pra Natal, eu preciso provar pra ver o que que me serve, né? Porque temos uma bebê e umas peitiolas maiores aqui, então eu preciso saber o que que vai servir de biquíni, roupa de praia, pra eu poder arrumar a mala pra Natal. Aqui em cima, então, ficou assim, que eu mostrei pra vocês, né? E olha só, a gente começou a organizar as gavetas. Vocês não têm noção de como é que tava isso, gente. Olha que coisa mais linda que ficou. Minha coleção de óculos. Eu acho que faltam uns 4 óculos ainda aqui, que não estão todos. Eu sei que tem uns 3 que estão fora daqui, que eu sempre deixo numa bolsa, em algum lugar perdido por aí. Mas aqui a gente deixou óculos, aqui é máscaras, ó. Que é só máscaras, que graças a Deus a gente quase não tá mais usando, mas tá tudo aqui limpinha, se precisar. Aí aqui ficou, enfim, não vou fazer tour, né, mas coisa de cabelo, faixinha de cabelo, e aqui é tic-tac, enfim, coisinhas assim. Aí aqui ficaram os meus relógios e os principais acessórios que eu uso, perfumes. E aqui é onde a gente vai mudar, porque a gente vai pegar umas outras caixas que eu vou mostrar pra vocês num próximo vídeo. Porque aqui é tipo assim, são várias caixinhas que atendem a minha necessidade, né? São várias caixinhas de acessórios que eu tenho pra organizar, tenho que organizar esse negócio aqui também, ó. Então, são caixinhas que a gente tem que organizar, mas pegar umas mais padrão, assim, porque essas aqui estão muito coloridas. Mas, assim, ficou ótimo, assim como essas também, ó. O bom é que não fica aquela coisa tudo jogado pra fora, né? Inclusive, as caixas dos meus óculos, assim, a Cid colocou aqui. Então, a gente foi arrumando com o que eu tinha em casa mesmo, tá, gente? Então, caixa que vai sobrando, até uma caixa do Boticário, que eu recebi uma vez. Tá aqui, ó, porque a gente tá usando com acessório de cabelo, então, assim, a gente usa o que tem em casa, né? Eu quero comprar as caixas padrões e tal, mas se você não quiser usar, ó, é tudo caixa de recebido isso aqui, gente. Aí ela organizou a parte de saia, parte de shorts, aqui shorts jeans, vestidos, aqui ela organizou toda a parte de vestidos de festa, mais pro fundo, vestidos coloridos pra cá, esses vestidos aqui são mais simples pra ficar em casa. Então ficou incrível, gente, olha, a parte de roupas de frio também, ela organizou tudo, né, aqui é a parte de cachecol, lenços e tal, aqui vestidos, aqui sweaters, então aqui bolsas, ó, já tem até a etiquetinha de bolsas, tem bolsas pra trás também. Então, assim, ficou incrível, gente, o trabalho dela é impecável, de verdade. Aqui os calçados, que eu já mostrei ontem pra vocês. Então, aqui tem bastante calçados também. Ela é impecável. Ficaram alguns espaços em branco, porque eu tenho sapatos na lavanderia. E aí, eu pedi pra ela deixar alguns espaços assim, porque eu falei, Cid, eu vou lavar os calçados e vou guardar. Então, deixa uns espaços assim mais livres pra eu conseguir guardar o que tá na lavanderia. E essa foi a organização que fizemos por enquanto. Tá ótimo, perfeito, porque eu precisava, né, dar esse jeito aqui no closet. Eu jamais ia conseguir sozinha. Então, só tenho a agradecer a Cid. Inclusive,
inclusive, ela atende aqui, deixa eu diminuir aqui a luz, tá muito forte. Ela atende na Grande Vitória de forma presencial, né? Ela vai na sua casa, se você preferir e tal, mas ela também atende online, tá, gente? Então, se você for aí de fora, né, aqui da Grande Vitória, se você mora em outro lugar, se você quer dicas, se você quer aprender como é que faz, a Cid, ela também... Ela, na verdade, ela é especialista em organização baby, então ela veio para me dar uma força com o closet, mas, na verdade, a gente entrou em contato juntas para organizar o quartinho da Cecília, né? Então ela é especialista em organização baby, como vocês viram, o trabalho dela é impecável em qualquer área. Mas ela ensina toda a parte de organização, lavanderia, roupinha, dobras, tudo o que precisa. Mas ela também organiza casas no geral, né? Então, vou deixar o Insta dela aqui. Não deixem de ir no Insta dela. Falar, ah, eu vim pela Tami e tal, porque tenho certeza que o carinho vai valer a pena, tá bom, gente? Espero que tenham gostado de como é que ficou o closet. Eu amei. E agora é só curtir mais um pouquinho até o dia de preparar o quartinho dessa menina. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!